Olha aí, gente, vamos começando mais um Bombeado aqui com Pai e Filho. Olha aí, ó. Pai e Filho, Concrearte, a arte de fazer concreto aqui em Carpina. Olha aí, ó. Olha aí, gente, olha a máquina aí, ó. Aí aqui é de Carpina aí, ó. E aqui a bombinha já tá, ó. Vamos lá, vamos subir pra gente mostrar lá em cima. Olha ela aqui, olha ela aqui, ó. Simbora, meu povo. Vamos subir pra gente mostrar pra vocês aqui em cima. O concreto já tá caindo. Olha aí, ó. Olha aí, Wesley, aí, ó. Olha aí, gente. Direto de Carpina aí, ó. Olha aí, tá vendo você aí, ó? Nosso irmão tá aí, ó. Aqui é de Vicência. Um abraço ao pessoal de Vicência, o pessoal da Concreforte também lá. Gente da gente, do nosso parceiro Neto. Aonde há uma concreteira, nós estamos aí, temos parceiro. Olha aí, ó. Olha aí, gente. A BT, ó. E a bombinha aqui, ó. Direto de Carpina. Vai construir? Não faça na mão, porque Pai e Filho tem a solução. Usinar de bombeado com preço e qualidade. Aqui é assim, não demora. A gente filma e mostra na hora. Liga lá, 98732-9141 e 97908-1916. Chama!